Acomode-se confortavelmente, pousando a consciência na sua respiração e no som da minha voz. Faça uma respiração lenta e profunda. Sinta os benefícios que o ar traz para o seu corpo enquanto você inspira e expira. Perceba que a cada processo de respiração consciente, a sua mente vai serenando e o seu corpo entrando num estado de relaxamento. Continue inspirando e expirando calmamente. Sinta-se leve, afrouxando todas as amarras que lhe prendem ao seu corpo físico. E você consegue libertar a sua mente criativa, transportando-se para uma belíssima paisagem. Visualize-se caminhando seguramente num cenário acolhedor. Você não está sozinho, sozinha. Ao seu lado se encontra o seu anjo guardião. E juntos, vocês iniciam um belíssimo passeio em busca do seu bem-estar. Sinto seus pés tocando uma relva macia, liberando todas as tensões, as preocupações. Uma brisa suave toca sua face, trazendo tranquilidade para sua mente. Nesse momento, programações mentais equivocadas, escravizantes, estão sendo neutralizadas. A sua mente está serenando. O sol, com o poder curativo dos seus raios luminosos, está harmonizando as suas emoções não qualificadas. Sinto os seus centros de força se abrindo como um botão de rosa para captarem energias restauradoras. Todo o seu corpo está se beneficiando de fluidos curativos que estão sendo emitidos pelos elementos da natureza. O seu centro cardíaco começa a se iluminar e essa luz está fluindo por todo o seu corpo, transbordando pelos seus poros e criando em seu entorno uma aura de proteção. Visualize-se completamente iluminado, iluminada. Você elevou o seu padrão vibratório. E a partir desse momento, você será capaz de projetar raios mentais de frequências elevadas se permanecer na disciplina dos pensamentos e sentimentos, manifestando o poder da sua vontade. Conscientize-se da sua condição de filho, filha da luz, destinada ao amor, à felicidade, à paz. Estabeleça nesse momento uma conexão com a fonte criadora. Sinta as vibrações do seu amor manifestada nos elementos da natureza. Faça uma respiração lenta
e profunda. Receba e agradeça as emanações do Criador. Sinta a paz, o amor, a felicidade, o bem-estar. E envolvido, envolvida nessas vibrações harmônicas, você irá trazer a consciência de volta para a sua realidade física. Faça uma respiração lenta e profunda. Sinta-se retornando na proteção do seu anjo guardião para o ambiente físico em que você se encontra, com a sua mente tranquila e o seu coração em paz.